Pois é, pessoal, como vocês já podem ter reparado, ainda é bastante noite, são neste momento 4:12 da manhã e eu estou a sair agora de Braga para ir para o Porto, para depois no Porto apanhar o avião e ir para Lisboa para me juntar com o pessoal da página, canal de YouTube, podcast All Things Apple, para vermos o Keynote. Hoje é dia 10 de setembro e a Apple vai anunciar os novos equipamentos móveis, bem como se calhar mais alguma coisa. E nós vamos ver esse evento. Eu vou fazer um mini vlog para fazer uma espécie de mini cobertura do meu dia e para vocês também verem como é que foi o meu dia. Portanto, fiquem atentos, vamos empreender esta viagem em 3, 2, 1. Portanto, já cá estou, já estou no aeroporto Francisco Sá Carneiro e vou agora fazer então um check-in para me mandar para Lisboa. Já cá estamos em Lisboa. Portanto, já estamos aqui em Lisboa. Já, como podem ver, eu tenho ali atrás de mim, conseguem ver o aquário, estou na zona do Parque das Nações e vim aqui um bocadinho chilar, que ainda são 7:45 da manhã, e vim então aqui um bocadinho ver o sol e apanhar um bocado de ar enquanto estou a fazer tempo, e também assim aproveito e falo com um bocado com vocês do que é que eu acho que vão ser os anúncios de hoje. Portanto, 3 iPhones é o que se espera, o iPhone 11, 11 Pro Max e o 11 Pro. O 11 um bocadinho na base do iPhone XR, com desta vez duas câmaras em vez de uma, com várias cores, é o esperado. E o 11 Pro e o 11 Pro Max já com um sistema de três câmaras. Eu acredito que eles desta vez incluam uma lente ultra-wide, como foi o caso da Samsung, quer no Galaxy S10, quer no Note 10, e versões Pro, ou Max, ou Turbo Diesel. Eles agora parece cada vez tendem a escolher nomes mais compridos e mais estranhos para os equipamentos. Fala-se muito que o Lightning deixe de aparecer nos iPhones e que passa a ser o USB-C. Eu acho que era uma boa mudança, porque o USB-C é mais compatível com mais acessórios e também é mais universal. Assim, íamos deixar de vez usar o Lightning, que é uma ligação proprietária da Apple, e íamos passar a usar o USB-C, porque vocês já usam o USB-C com os vossos fones, com os vossos iPads Pro e com outros equipamentos, e assim iam passar também a usar com o iPhone. Portanto, eu acho que é uma vantagem. Fala-se também de Touch ID no ecrã. Eu não sei se vai ser ou não uma realidade nestes novos equipamentos, mas é algo que a Samsung já o fez e muitas outras marcas já fizeram, até a Xiaomi em equipamentos bem mais baratos anda a fazer isso, mesmo que não seja ultrassónico como a Samsung, que seja só óptico. Eu acho que é uma possibilidade, vamos ver se a Apple implementa isso, mas se implementar, aposto que não vai para a versão mais básica,
provavelmente irá para um ultrassónico. O notch à partida mantém-se, portanto vamos ver mais uma geração a priori de notches. Infelizmente ainda não avançam com a tecnologia de câmaras por debaixo do display, também não sei até que ponto é viável, sendo que é usado o sensor também de projeção de pontos para o Face ID. Não sei como é que isso poderia ser implementado sem tirar a capacidade desse sensor, ou até se por acaso isso não faz efeito para o sensor, não sei porque é que a Apple não avança, uma vez que agora a Samsung só tem lançamentos para o ano em março. Portanto, seria agora a hipótese certa e o momento certo para a Apple fazer esse movimento e para implementar essa tecnologia antes que qualquer outra marca no mercado. E por último, pensa-se também que o iPhone Pro Max tenha também uma espécie de Apple Pencil Mini. Não sei se vai ser uma realidade ou não, existem alguns vendedores de capas, existem algumas marcas que fazem capas para iPhones que já lançaram ou anunciaram pelo menos capas com suporte para um Apple Pencil Mini, portanto poderá ser uma das features do novo iPhone e em conjunto com isso o anúncio de um Apple Pencil Mini também poderá estar iminente. A nível de iPhones eu não acredito que também haja muito mais do que isso, porque lá está, os leaks já saíram quase todos, já temos mais ou menos uma noção de como é que vão ser as coisas, as capas já apareceram, já sabemos pelo menos como é que são os dummies dos iPhones que andaram por aí, pelas marcas de capas, portanto não acredito que haja muita mais inovação para além desta que eu vos acabei de falar. O que também poderá ser lançado e que também foi falado durante estes últimos tempos foi uma espécie de tal versão Apple, ou seja, um dispositivo, um tracker, que poderá ser Bluetooth e também GPS, que vos permite emparelhar com os vossos equipamentos e usar, por exemplo, com chaves, ou até mesmo usar, por exemplo, numa carteira. E eu acredito que se eles realmente lançarem isso, vai ter integração com o Find My, e vocês vão conseguir rastreá-lo no vosso Find My iPhone. Portanto, acho que vai ser algo que poderá estar também iminentemente anunciado neste caso no evento 2, vai ser anunciado de certeza, se for anunciado de facto. Isto aqui eu não acredito que o preço será muito acima dos 49,99 por unidade. Isto aqui são especulações, obviamente, não sei até que ponto vai ser realmente anunciado e não sei até que ponto vai ser realmente realmente mostrado neste evento. Caso seja, vocês também já vão estar a ver o vídeo depois do evento, portanto vocês já vão saber se eu acertei nesta especulação toda ou se estou aqui apenas a tirar para o ar. Vamos lá ver. Que eu quero deixar, pessoal, vou dar mais uma voltinha, o tempo está muito bom, podem ver, não sei se esta câmara frontal faz justiça ao sítio onde eu estou, mas está 5 estrelas, até já. Portanto, pessoal, já estamos aqui com o pessoal do All Things Apple, já em alto trabalho, o André está em modo cafeína pura, e a parte técnica sempre a bombar, sempre a preparar os posts, e vai ser um dia mexidinho. Vamos ver o que é que vai aparecer aí e vamos acompanhar também de perto todas estas novidades da Apple. Fiquem com o vídeo. E agora, pessoal, depois de uma volta de trotinete por Lisboa com as trotinetes da Frog, viemos aqui ao Revés Cowork Space, onde vamos ver o evento. Tem aqui todas as frontais bastante destacadas. Vamos ver o que é que acontece. Portanto, pessoal, já estamos aqui num espaço de co-work, viemos aqui então ver a conferência da Apple, e tenho aqui muita boa gente a trabalhar neste momento, isto é o espírito de equipa aqui a trabalhar
e andar de trotinete. Foi lindo, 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 lindo. Isto podia ter gravado um bocadinho com um gimbal na parte da trotinete, mas falhou isso. E pronto, estamos à espera todos dos novos anúncios. Vamos ver o que é que aparece aí. Um Apple Pencil Mini, se calhar. Cá está ele. Cá está. Cá está. Um Apple Pencil hardcore. Já começou o pessoal. Já temos a live a acontecer. Tá, temos aqui o Tiago Reis, canal Ser, visitem, que é Reis ao contrário já agora. Exatamente. Portanto, para os que ainda lá não chegaram, é Reis ao contrário. E o que é que estamos à espera hoje para o evento? Novos iPhones. Eu gostava de ver uma nova versão do Apple Watch, okay. Que não tenho certeza se vai sair. Há rumores que vai sair. Com o carregamento X, se calhar? Sim. AirPods, não me parece que vai sair, sinceramente. Resistentes à da água dava um jeito. E sim, principalmente. Eu acho que vai, se sair, penso que vai ser o mesmo design, mas sentar, acho que não vou mudar muito mais do que isso. Também não acredito, agora com os Powerbeats para o... De resto, acho que é muito serviço, é. Começam a anunciar o Arcade, o Ultimate Plus. De resto, sinceramente, acho que não vai ser muito mais do que isso. Os iPhones, óbvio. iPads, não acredito. MacBooks, zero. E é isso. Acho que é isso. A Apple está a virar muito para serviço, pessoal. Portanto, vamos ver o que é que aparece pelo caminho. Eu acho que está a ver. E estou à espera que seja algo mesmo inovador desta vez. Pelo menos que deve falar os bons. Exatamente, exatamente, exatamente. Não seja assim um instante, custo mais. Não, andamos para aí 2 semanas a destilar o dinheiro. Próximo! Samuel, expectativas para o livro? As expectativas, já muitos disseram, não são assim muito elevadas, no entanto, aspectável, vamos dizer assim. Não estou a contar em tocar iPhone, então também estou. Eu perguntei ao Diogo se ele queria comprar o iPhone. O modelo anterior, talvez. Eu tenho um Leão. E o Nexo Bar, né? Sim.
Está sempre a falar, sempre a falar. Nem conhece, nem conhece. Não, eu queria muito que houvesse o SBC, mas já sei que não vai haver. Notes pequenino? Ou sem notes, era o ideal. Mas nós já sabemos que mediante o artigo que veio em conta o Alpha. Sim, e agora também sabemos que o carregamento reverso, o wireless, também parece que não vai aparecer, mas pronto. Mais um tipo, não sei. Sim, mas espero que venha ao modo de altura, sinceramente, nas câmaras. E se vier um Max, eu vou para o Max. Seja ele Skip ou Homo, ou que seja, eu vou para o Max. É mesmo assim. Portanto, outro a gastar valor no dia. Hoje em dia, também. Sim, mas também ali com o meu iPhone 5, eu também vendi o meu 10, por isso. Mas se sempre a base, vais para o armazenamento de 256. É pá. Não, se for é para 256. Aliás, se isso uma versão de 128, eu ia para 128. Mas não sei. Não, há rumores que o base será 128, não sei. Não faço ideia. O dia que o pessoal estava ali já estava a dar uma reação de um jogo para o seu vídeo, não é? É essa sensação. Está bom. Então, pessoal, equipamentos anunciados, muito bons, mas o preço cá em Portugal, como sempre, levamos facada da grande. O que é que tens a dizer sobre isso, Ted? Um exagero. Miguel, tu ainda não sabes, já saíram os preços cá em Portugal? Então, qual é? 1179 o Pro, normal. Então, 256.500€. 64 GB. Não, 256. Mas é o preço que estava. Não é nada, meu. O iPhone 11, o 11 Pro, o 10, neste caso 10S, era 1.169. E o 11 está a 829. É o preço normal. 829. É mais ou menos dentro. Não, mas o mais estúpido. Deixem-me que vos diga que o mais estúpido é que o iPhone 11 tem 64, 128 e 256 e o iPhone 11 Pro passa dos 64 para os 256. Ora, lá está. É uma estupidez. Passas de um telefone de 1000, no caso do Pro, de 1279. Se não estou em erro. Qual? O 11 Pro. O 11 Pro? Max, desculpa, o 11 Pro Max. É 1279. Exatamente, é 1279. Para 1450 mais. E agora com tudo isto calculado, qual é que vais comprar? Epá, eu quero o Pro Max, mas tenho que repensar. Mas só olhava para o 64 GB. 64, é assim, mas os serviços também estão na cloud, também não é por aí, não é? A questão não é essa, a questão é que queres fazer um filme 4K com 60 frames. Filmes que é 4 minutos? Não, é que agora com o formato HEVC capo, que está sempre no topo da linha, já vai poupar. Quase. Pronto, eu da minha parte só, como podem ver, já estou aqui no LX, a ver como é que vou despachar o meu telemóvel. Miguel, qual é que vais comprar? Há que ser o de 64 GB, isso é certo, porque para mim chega, porque eu uso o iCloud com 200 GB, é. Está ok. Eu lembro-me que o iPhone 10 tinha 40 GB de livros, ou 30 GB. É, não? Tu vais comprar qual? 64? 64 é de certeza, 200 GB chega para mim. Pro Max? É, 200 GB não, 64 chega para mim porque eu tenho 200 GB de iCloud. Agora, a minha dúvida é o Pro Max ou só o Pro? O Pro, eu sei que gosto do tamanho. O Pro Max, eu estava com vontade de experimentar. Depois para editar a fotografia lá, é capaz de ser um bocadinho mais interessante. E sempre que existe para devolver. Mas depois tens mais 3 semanas para apanhar o 11. É pronto. O pessoal. Eu quando vi o preço 699 e do 11, estava virado para o 11. Mas assim que vi aqui 800, já não, já não compensa tanto. Se calhar mais vale o Pro. Mas o Pro. Então quer dizer que o iPhone 7 Plus vai ser trocado? Não. Se calhar mais um aninho. Mas acho, não, ainda não é. Porque se eu comprasse tinha que ser de 1.500€. Já não, é muito dinheiro. É muito dinheiro. É muito dinheiro. E cores? Verde sideral. Verde. Eu estou naquela. Verde meia-noite, não é sideral. Verde ou preto? Preto? Sim. Uma dessas. Nunca há que enganar, mas este verde está muito bonito. Só
só qual é o meu medo? É o verde, vai ser a primeira cor a esgotar. É, tipo, talvez. É aquela novidade, aquela cena flash. O lançamento vai ser a uma, eu acredito que há uma ideia, já não há a ver. Lá está, o verde estamos a ver aqui em renders. Não estamos a ver na mão. Se calhar na mão fica uma ganda. Pode ficar uma ganda cagada ou não. Todas as imagens. Pá, também vimos imagens. Vídeo. Parece bonito. Eu estou à espera de imagens do The Verge, porque eles vão mesmo tirar fotografia e tal. A paixão! Estou a aumentar quase a ter um orgasmo. Eu sabia qual é que vai ter. Qual é que vai ter? Vou de Portugal. Qual é que eu vou adquirir? Eu não sei, Portugal. Vou perguntar aos Estados Unidos e vou para cá. Qualquer coisa. Aqui em Vaquinhas. O ano passado eu fiz contas. Eu para viajar. Eu para viajar para os Estados Unidos, depois metes aqui um mute no valor que eu vou dizer. Eu para viajar para os Estados Unidos, eu e a Ruth, ir e vir, pagamos os dois. Eu trabalho na TAP, só pago taxas de aeroporto. Eu fiz as contas o ano passado. Eu fiz as contas o ano passado para comprar um MacBook para o topo de gama. O dinheiro que eu poupava dava-me para ir lá, ficar lá, vir e não sobrava dinheiro. Almoçar, é assim, eu posso levar 8 amigos com o mesmo valor. Faz aí conversão direta para. Oh, vamos todos à América, vamos lá para o Óptimos Apple, rumo a Nova York! O quê? Bom, anda, meu Deus! Opa, bem, és falso, és falso. Vamos todos de máscara, tipo casa de papel, mas com a tua cara. Olha, eu tenho aqui a aplicação. Bem, pessoal, podemos? Sim. Ok. Só se pode avisar que eu levo um fundo. É pá, eu vou-te falar que vocês estão aí a falar. Vocês podem falar. Pá, porque isto é tecnológico, porque isto é. Tecnológico. É a redação do WhatsApp. Pois é, até parece. Anson, já há fotos no The Verge. Ok. É. Bem, então vamos lá. Vou fazer a contagem. Em 3, 2, 1. Já. Olá a todos e sejam muito bem-vindos a mais Notícias da Maçã Comentário. Esta semana um evento muito especial, pois tivemos o lançamento dos novos iPhones e puderam acompanhar certamente a live da Vorten com o nosso Diogo Pires no YouTube. E neste momento estamos na redação do All Things Apple. Criámos aqui uma redação especial para hoje e comigo nesta mesa tenho o Miguel. Miguel, como estás? Olá. Uma voz muito sexy. Temos o nosso convidado, o Carlos Vaz. Olá, muito boa noite, pessoal. Está tudo bem contigo? Está tudo. Estás a gostar aqui de 5 estrelas. Ok. Temos também aqui o Tiago Reis, ou mais conhecido como Cia. Tiago. Olá a todos, pessoal. Juntaram-se aqui a nós. Daquele lado vocês devem ouvir algum barulho. É o resto do pessoal que está a fazer ali os artigos para vocês verem no nosso site, em ateapla.pt. Pessoal, façam aí barulho que é para o pessoal daquele lado. Podem ver. Ok. Nós estamos aqui a fazer o rescaldo daquilo que foi o evento da Apple e eu vou perguntar aqui aos meus companheiros de podcast e convidados o que é que acharam daquilo que foi apresentado.